Boa noite, pessoal. Boa noite, Vinícius, tudo bem? Tudo bem? Boa noite, quem está entrando aí para assistir a gente. Galera, hoje é o nosso segundo dia do terceiro seminário de inteligência artificial no setor agroflorestal. Ontem a gente já teve o primeiro dia do evento, foi o tema aí Deep Learning, Origens e Aplicações no Setor Agroflorestal. Foi muito legal. O vídeo está gravado, então quem não assistiu, corre lá ver. Hoje também vai ficar gravado, então quem não puder assistir e agora está assistindo gravado, muito obrigado. E amanhã a gente vai ter o nosso terceiro dia, que vai ser sobre empreendedorismo e inovações no setor florestal, tá? Então vamos aí tocar no segundo dia, né, Carol? Que vai ser Opa! muito legal. Verdade, pessoal, aí nessa noite fria, pelo menos aqui na nossa região, né? Friozinho aí, tá bom pra ficar na cama assistindo a live, É, essa é com chegar e só curtir um conteúdo massa. Bom, galera, vou me apresentar, então, para quem está assistindo aí a gente. Eu me chamo Vinícius, eu sou integrante do Linear. Eu sou formando em agronomia, estou no quinto ano. Eu venho aí estudando a parte de IoT ligada à agricultura. Eu venho desenvolvendo meu projeto de conclusão de curso, TCC, né? Que é uma estação meteorológica de baixo custo. E recentemente também eu comecei a estudar um pouquinho de Python, e também geoprocessamento ligado à agricultura de precisão. Bom, vou falar um pouquinho sobre mim, então, né? Eu também sou, meu nome é Caroline, eu sou integrante do grupo Linear também. Comecei ano passado e é uma honra participar desse grupo tão importante, né? E com temas bem atuais, né, da realidade. Bom, eu sou formada em gestão ambiental pelo Instituto Federal de São Roque, fiz mestrado na USP, agora Unisagrado, né, atualmente. Eu fiz mestrado em Ciência e Tecnologia Ambiental. Lá eu trabalhei com a área de sensoriamento remoto, mais voltado para a área de eucalipto. E agora, atualmente, eu sou doutoranda no programa de Ciência Florestal da Unesp e eu trabalho com comportamento espectral da vegetação. E eu vou falar um pouquinho agora, pessoal, para vocês, que ainda o pessoal que é novo, ainda não conhece nosso grupo, o Linear. O Linear, ele é o primeiro grupo de pesquisas avançadas em inteligência artificial no setor agroflorestal. E o grupo, na verdade, ele foi criado em 12 de julho de 2019, por dois graduandos da faculdade FCA da Unesp, e tem como líder o professor Sérgio Campos. E a cada ano, o grupo, ele tenta, né, ele vem para exatamente crescendo. E temos hoje em dia um grupo com uma equipe multidisciplinar, com biólogos, gestores ambientais, engenheiros, o pessoal de uma área bem diversa. Isso é muito importante, porque a gente consegue, então, ter essa interação com diversas áreas. E o objetivo do nosso grupo é conduzir pesquisas focadas em inteligência artificial aplicada no setor agroflorestal e compartilhar com a sociedade para promover a ciência como uma ferramenta de socialização e gerar tecnologias voltadas para a preservação do meio ambiente e das áreas agronômicas e florestal. Então, exatamente o intuito do nosso grupo não é deixar a pesquisa parada, né? Porque geralmente nós temos alguns grupos que não têm essa visão. E o nosso grupo veio exatamente para modificar, né, a realidade, que o pesquisador ele faz a pesquisa e muitas vezes a pesquisa fica engavetada. A gente quer exatamente que o contrário, que toda pesquisa seja voltada exatamente para a sociedade. Isso é muito importante, que as pessoas, né, a sociedade tenha uma parcela, né, seja responsável também por aquilo que a gente está fazendo, ela consiga ser atingida, né, por esses nossos objetivos. É isso. Então, falando de pesquisa e trazer informação para a sociedade, a gente vai falar de um tema muito legal hoje. A gente vai falar sobre dados, transição de carreira. Então, tudo que a gente faz hoje gera o quê? Dados. Então, e é muito dados, muito mesmo. E esses dados precisam ser tratados para que possam ser utilizados, né? Não tem como a gente pegar ali aquele monte de dado bruto e fazer o uso dele. E essa está criando hoje um novo nicho de mercado, que são a área de dados. E esse novo nicho de mercado vem atraindo muito profissionais que nem sempre são formados diretamente ali naquela área. Tem que ocorrer uma transição de carreira. E hoje a gente tem aqui a presença do Gabriel Norberto, que passou por essa transição de carreira para começar a atuar na área de dados. Eu dou boa noite para o Gabriel, que está aqui com a gente. Gabriel, pode se apresentar, pega o microfone e vem com a gente.
Vamos nessa, então. Estão me ouvindo bem aí? Opa. Sim. Então tá bom. Ó, o Vinícius me chamou de Gabriel, tá? Ai, perdão, é Guilherme. Mas tá tudo bem, tranquilo. E aí, pessoal, é um prazer estar aqui com vocês. Agradeço muito aí o convite, né, do Grupo Linear. E também quero parabenizá-los, né, por essa iniciativa que é muito importante aproximar, então, as empresas, né, que eu vejo que vocês têm feito esse contato, nem né? Foi até assim que eu acabei conhecendo o grupo de vocês, né? Eu atualmente trabalho na Raizen, na área de engenharia de dados, né, no centro de analytics, e é importante estreitar, né, esse laço entre a universidade e as empresas, né? Aqui no Brasil, eu não sou um acadêmico como vocês, mas o que eu vejo é que aqui ainda é um pouco distante esse laço, né? Em outros países é muito mais próximo, inclusive várias startups aí, unicórnios que a gente tem no mundo todo aí, que valem bilhões de dólares, surgiram a partir da academia, né? Então, eu não tenho dúvidas aí do potencial que a gente tem aqui no Brasil, e é extremamente importante a gente cada vez mais melhorar, né, essa comunicação. E vocês aí, inclusive, atuando num setor que no Brasil é fortíssimo, né? Olha o potencial que tem isso. Então, parabéns e sucesso aí para a iniciativa. É verdade. E também, Guilherme, e que o desafio de migrar para essa área de dados, né, você vai comentar com a gente, ela vai ser cada vez maior, né? A tendência é ser cada vez maior com o passar do tempo, né? Sim, né, a área de dados tem muita oportunidade, né? E cada vez mais tem mais tecnologias envolvidas nisso, né? Mas também o que dá espaço para mais gente também entrar. Então, vou falar da área de tecnologia em geral. Se eu não me engano, o dado atual é que a gente tem aí 200 mil vagas abertas, né? Ainda a maioria das vagas são para profissionais que têm experiência no mercado. Mas aí, pessoal, o que eu já posso dizer para vocês é o seguinte. As empresas não estão conseguindo encontrar profissionais. Então, como fica? Eu acho que é importantíssimo as empresas começarem a olhar também para os profissionais que estão iniciando, seja um profissional que ainda não tem experiência, mas já tem conhecimento, ou mesmo profissionais que já estão na área, no nível júnior, né? Porque, queira ou não, todo profissional que começou a trabalhar, algum dia já foi júnior, já passou por essa etapa. Né? Então, inclusive aí na minha trajetória, eu tive a oportunidade, eu vou contar mais sobre isso para vocês. Eu não era da área de tecnologia nem de dados, e eu tive que ter essa oportunidade, né? E eu não tinha tido uma experiência ainda focada em programação. Então, as empresas estão com uma demanda enorme, não tem profissionais. Por que não dar uma chance para essas pessoas que querem migrar de carreira, por exemplo, né? Ou que estão iniciando na carreira de dados e tecnologia? E é verdade, só complementando, pegar uma frase do Guilherme que ele falou, que achei bem interessante, né? Que eu até vi. Você fala muito de planejamento, foco e disciplina, né? Que são as palavras-chave para o sucesso. E é exatamente isso, né? Exatamente. Olha, Guilherme, Acredito até muito. você falando da área de dados, quando falo em dados, para mim só vem uma coisa na minha cabeça: interdisciplinaridade, porque envolve programação, envolve estatística, envolve algoritmo, é muita coisa. Então, assim, realmente, tem que ter paciência com quem está querendo se inserir nesse mercado, né? Porque é muita coisa para se aprender, né? Sim, e se adaptar também. Eu acredito que também um fator aí que é crucial é a maneira que você consegue se adaptar. Então, poxa, você trazer a sua visão da sua área, seja qual for, né? No meu caso, foi a área de comunicação. Eu tento trazer isso para a área de tecnologia, para a área de dados. E agrega sempre bastante, assim, porque você traz um outro olhar. Então, mesmo, por exemplo, quem é engenheiro florestal aí, ou engenheiro. Ou a agroeconomia, né? Que fez o curso aí de agroeconomia, por exemplo, vocês vão ter uma visão que, com certeza, para muitas empresas isso é importante. Imagina só, empresas que trabalham nesse setor têm que ter pessoas especialistas, tanto na parte de negócios, têm que entender do negócio. Não adianta, por exemplo, se eu for atuar num projeto que trabalha com dados, de agricultura, tudo bem, eu posso atuar num projeto desse. Mas eu ainda não tive uma experiência, eu não tenho uma base de conhecimento para saber certas características desse setor de negócio. Só que se eu já tenho isso e trago isso para a empresa, poxa, isso vale muito para a empresa. Entendeu? Então aí eu vou estar alinhando o conhecimento de negócio, aquilo que a empresa faz, né, aquilo que é estratégico para ela, com conhecimento técnico. Aí é perfeito. É o famoso dois em um. Exato, é isso. As empresas querem isso.
Legal. Ô, Guilherme, você fica à vontade para começar a apresentação, para falar, tá bom? E o pessoal ainda que não que está chegando aí, uma boa noite novamente. E o pessoal vai vão escrevendo no chat certinho as dúvidas que depois, ao final, o Guilherme vai responder para a gente. Perfeito. Vocês podem adicionar aqui a minha... Isso, perfeito. Só vou pegar uma água. Tomar também. Então, pessoal, o título que eu dou aqui para essa apresentação, né? Transição de carreira, uma jornada até a área de dados, né? Que foi o caminho que eu tracei, né? Mas a gente pode entender também como uma transição de carreira para tecnologia, porque o caminho é bem parecido. E de início eu não sabia, né, que eu iria conseguir uma oportunidade justamente na área de dados. Mas vamos lá que vocês vão entender melhor isso daí. Deixa eu passar aqui. Beleza. Então, aí, meu nome é Guilherme Norberto, eu sou um profissional de Data Engineer, né? Engenharia de dados, eu trabalho na Raizen. Aqui eu já quero aproveitar para enfatizar que as ideias que eu estou compartilhando aqui, tá, pessoal? São exclusivamente pessoais, tá? Eu não estou representando aqui a Raizen. E em algum momento aqui que eu falar sobre a empresa, são informações públicas que aí qualquer um tem acesso, inclusive a gente pode compartilhar o link com vocês, tá bom? Uma outra característica aí, que isso me ajuda bastante também na área de tecnologia e dados, é que eu sou poliglota, adoro idiomas, né? E também eu sou multidisciplinar, porque vocês vão ver aqui, eu já vou contar mais detalhes. Então, vamos lá. Esses são alguns projetos que eu participo, né? Que eu sou cofundador. Então, a gente tem aí a comunidade Wheel of Data, Amamos Dados. Essa é uma comunidade que é um ponto de encontro entre profissionais e apaixonados, né, pela área de dados. Então, ali a gente troca ideia, quem quer entrar na área, quem já está na área. É um espaço realmente para troca de informações. Temos também, então, a Escola Livre de IA. E desculpem porque esse logotipo está desatualizado, a gente já tem um novo logo, eu tenho que mudar aí. Mas a Escola Livre de Inteligência Artificial é uma iniciativa que compartilha conhecimento, né, da área de ciência de dados, e agora também em junho a gente lançou um curso de engenharia de dados, que são cursos livres, vocês podem acessá-los aí pelo YouTube, tá? É só digitar Escola Livre de IA no YouTube, com certeza vocês vão encontrar a gente, vocês vão ver um cara lá careca de sorriso e barba, esse sou eu, participando lá, acompanhando os professores, muito em breve eu quero dar minha aula também. Uma outra iniciativa que eu comecei aí, era uma coisa que eu já queria fazer há bastante tempo, aliás, desde que eu fiz a transição de carreira, né? Que é esse programa aí, né, de podcast Minha Jornada. E nele eu entrevisto pessoas e o objetivo é justamente conhecer as histórias, né, que elas passaram até chegarem a algum objetivo ou darem ali o seu depoimento de vida, né? Isso sempre traz muito para... um outro fato aí sobre mim é que eu era professor de francês e antes de trabalhar aí na área de dados, né, o francês é um dos idiomas que eu mais gosto. Então, eu trabalhei como empreendedor, né? Eu era professor autônomo, e essa experiência também agregou bastante aí no meu caminho aí na tecnologia, na área de dados. E esse quadrinho que eu trago aí para vocês, né? É que eu acredito que o superpoder de fazer um pouco, né, todos os dias, faz toda a diferença. Então, se vocês verem aí, ó, de quadradinho em quadradinho, né, de 1% em 1%, a gente constrói grandes coisas. Legal. Além de tudo isso, né, na época que não estávamos na pandemia, eu era o Maria Tatame, né? Eu estava sempre treinando aí judô, jiu-jitsu, essas são minhas paixões, minhas terapias, e eu não vejo a hora de voltar a treinar, né? Então, quem estiver assistindo aí, pratica esportes aí, está infelizmente ainda impedido de praticar, vamos ter um pouco mais de paciência, logo essa fase passa e a gente tá treinando de novo. Bem, então, os tópicos que eu vou trazer aqui para vocês hoje, né? Por que eu decidi trabalhar na tecnologia? O meu caminho até me tornar aí um profissional da área de engenharia de dados. E como ser um profissional disciplinar também, né? Me ajudou a conquistar uma oportunidade, né? E aí os três fatores até que a Caroline aí já revelou para vocês, né? Que eu considero que são os três fatores para o sucesso. Então... Pessoal, assim, você tem um objetivo na sua vida, né, que você quer alcançar, nunca é uma estrada como essa daí da foto, nunca vai ser uma estrada retinha assim, né, então até
se você quer chegar no topo dessa montanha que a gente vê ao fundo, né, lá naquele topo, lá naquele cume que está cheio de neve, pode ter certeza que o caminho, depois daquela curva ali, ele vai ser bem tortuoso, entendeu? Porque se você quer alcançar grandes objetivos, pode ter certeza que você vai ter grandes batalhas aí pela frente. E comigo não foi diferente, né? Até eu chegar na área de dados, então eu atuei também como professor de francês. Antes de atuar como professor de francês, eu já tinha trabalhado na área de comunicação, como designer, né? Eu fazia tanto websites quanto material impresso, identidade visual. Isso me ajudou, com certeza, né? Quando eu fui empreendedor aí como professor de francês autônomo, porque eu fazia toda a minha identidade visual, cuidava das redes sociais, marketing digital, toda essa parte, e ainda tive que trabalhar também a partir de você fazer a gestão, né, do seu próprio negócio, estar em contato com o cliente, diretamente com ele, fazendo negociação, tendo que vender seu produto. Então, essas experiências aí agregaram bastante, né? Só que chegou um momento aí, né, que eu comecei a pensar, poxa, eu tenho que melhorar um pouco a minha atuação aí como professor de francês. E eu fiz um processo de coaching com a Graziella Rosser, que é essa moça aí da foto, e a Grazi me ajudou bastante, assim, a pensar, pô, ela passava alguns desafios, né, e justamente para a gente sair da zona de conforto, né? E aí, em uma dessas vezes aí, eu acabei tendo um insight, eu falei, pô, mas eu adoro comunicação e tecnologia, eu vou para a área de tecnologia, que eu ainda não tive experiência, né? Esse processo de coaching era para o meu projeto de francês, mas acabou que eu tive esse insight aí de, poxa, tem muita experiência, tem muita oportunidade aí na área de tecnologia, né? Meus amigos trabalham com tecnologia, eu sempre vi isso, né? Que, poxa, tecnologia, mundo todo precisa de gente, e é verdade, pessoal. Ainda mais nessa pandemia aí, a gente viu o quanto a área cresceu, inclusive países de outros continentes, né? Vem buscar a gente aqui no Brasil. E, poxa, isso é por quê? Porque precisa profissional, né? A pandemia acabou fazendo com que fosse usado mais sistemas cloud, por exemplo, entendeu? Fossem usados mais dados, as empresas têm que ser mais assertivas nas tomadas de decisão dela, e isso só é feito através de dados, né? E é assim que funciona. Então, essa área começou a ser muito demandada, mas lá em 2017, quando eu fiz esse processo de coaching, eu já estava inclinado para a tecnologia, e foi aí que eu decidi mergulhar na área, né? Então, eu gostando tanto da área de comunicação, e aí isso tem a ver, né, com a criatividade aí, que você vê aí do lado direito do cérebro, quanto essa parte de tecnologia, que é o lado esquerdo, né? Eu decidi mergulhar na área de tecnologia de cabeça, só que para isso eu tinha que ter uma estratégia, né? E aí, o que acontece, pessoal? Quando eu cheguei e tive esse insight, uma das primeiras coisas que eu pensei foi o seguinte: pô, mas, meu, eu tô aqui no meio desse monte de gente e muitas pessoas aqui já têm experiência, né? Como que eu faço para me destacar? Por exemplo, eu nunca vou conseguir concorrer com um profissional que tem 25 anos de atuação. Por exemplo, um programador Java, porque o Java já tem há muitos anos aí, pô, o cara, ele tem uma grandíssima experiência na área. Como que eu vou fazer? Então, eu tive que buscar um diferencial, né? Bem, aí o que eu pensei, meu, a base é conhecimento, né? Porque eu vou ter que me apresentar para as empresas e tudo. Então, eu comecei a fazer uma graduação em engenharia de computação pela Univesp, que é a USP Digital, né? Os professores são da USP, mas a aula é toda pelo YouTube, tem a parte online lá da Univesp, que é o Canvas, né? Não sei se vocês acabaram usando o Canvas aí também na Unesp, mas a Univesp usava e a gente tinha as aulas ali. E assim, eu comecei a fazer isso foi em 2017, no segundo semestre, né, de 2017. Gostei, né? Eu achei que foi um passo importante aí nessa construção do meu caminho até a área de dados. Um outro curso aí que, nossa, eu gostei demais foi participar dessa formação chamada Code Experience que o Senai ofereceu para a gente. Então, nesse programa do Senai, a gente tinha quatro opções de curso, sejam elas IoT, mobile, desenvolvimento web e back-end, back-end, né? Escolhi o IoT, tá? Então, por que, pessoal, que eu fiz isso? Quando eu aqui, ó, no meio desse monte de gente, inclusive com os profissionais
lá de 25 anos de experiência, eu pensei, pô, o que, que eu posso fazer para me diferenciar e quais áreas esses mesmos profissionais que têm muita experiência, eles estão aprendendo. Então, eu encontrei o Big Data, inteligência artificial, blockchain, computação quântica, entendeu? E tem mais uma que eu esqueci, mas quando eu lembrar, eu vou falar para vocês. Bem, eu também fui atrás de cursos livres, né, lá pela USP. Então, eu fiz lá na USP, introdução ao R, eu fiz um curso de estatística, né? Porque justamente a área de Big Data envolvia a ciência de dados também, foi algo que eu tinha visto, né, que era interessante, e eu fui buscando, né, tateando, e atento às oportunidades. Aí também, claro, quando era possível, né, pessoal, eu fui a muitos eventos pessoalmente, né, claro que agora a gente está tendo que fazer esse aqui online, né, é a maneira que a gente tem ainda hoje de estar em contato com as pessoas. E isso aqui é importantíssimo, pessoal. Então, aí nos comentários é importante vocês estarem trocando ideia, perguntas e tal. Façam muito network, porque isso ajuda pra caramba, assim, quando a gente vai buscar uma oportunidade, né? Então, participei de muitos eventos, até para eu poder conhecer mais sobre as áreas, né? Acabava conhecendo as pessoas, adicionei muita gente no LinkedIn, e foi muito bom isso. E um outro passo aí também, né, que eu tinha que estar preparado para as entrevistas, pessoal. Então, quando você vai fazer uma entrevista, você está se apresentando, ainda mais eu que não era da área, estava em transição, eu tinha que me apresentar para os profissionais de RH, os recrutadores, ou mesmo profissionais que são técnicos, mas acabam às vezes ajudando o pessoal do RH, né? E aí eu comecei a assistir os vídeos, desse canal que chama Drive RH, da Daniela Silva. E eu aconselho muito vocês também assistirem os vídeos dela, tá? Esse print aí que eu tirei já faz um bom tempo, então ela deve ter colocado ainda mais conteúdo lá. Vale a pena dar uma olhada, tá? Ela dá várias dicas sobre como você se portar numa entrevista, né? Ou mesmo para aquelas pessoas que já estão empregadas, ou, por exemplo, são até gestores, né? Ela dá dicas como você lida com esse aspecto pessoal no trabalho. Isso é extremamente importante, pessoal. Aliás, até eu trago aqui para vocês uma estatística, né? Que 90% das demissões não são ocasionadas por problemas que a pessoa tem de conhecimento técnico. Muito pelo contrário, são problemas comportamentais. Então, vejam como é importante a gente ter atenção, não apenas a parte técnica, que é tão falado hoje em dia de hard skills, mas também soft skills, que é o lado pessoal, o lado interpessoal com a outra pessoa, a maneira que se lida com ela, entendeu? E tudo que está envolvido em relação a isso. E aí, ó, um outro cara que eu comecei a seguir na época é o Ricardo Jordão Magalhães, esse cara aí que tem esse vendedor Rainmaker, é o curso dele lá. Eu não fiz o curso dele não, mas eu assistia bastante os vídeos dele e é muito interessante. Olha aí, ó, tem até um ali, ó, IT, Resenha Jordânica. Não sei se o IT ali que ele quer dizer é justamente a área de Information Technology, que é TI, tecnologia, né? Mas ele dá dicas, pessoal, de como vender. E vender o quê? A gente a todo momento está vendendo ideias, né? Até mesmo aqui eu estou vendendo para vocês uma ideia, né? Então, se comunicar, né? É isso que é o principal foco dele ali. E é bem interessante, né? Ele fala até de coisas relacionadas à própria vida também, a maneira de enxergar as coisas. Eu aconselho bastante esse canal, foi um dos que eu assisti também na época. Bem, pessoal, então, os cursos que eu comecei lá na Univesp e no Senai, né, eu tinha começado no segundo semestre de 2017, e aí 6 meses depois eu acabei terminando o curso do Senai, né, então em abril de 2018, né, praticamente um ano após eu ter começado aquele coaching lá, quando eu decidi ir para a área de tecnologia, né, lá em 2017, em abril de 2017, um ano depois eu acabei o curso do Senai e tinha adorado, né, poxa, meus primeiros passos ali a programar. Aliás, só para comentar com vocês, né, eu tinha trabalhado na área de comunicação, eu comecei nessa área em 2005, eu tinha 17 anos, e o que me ajudou a entrar na primeira agência, que era o meu grande sonho, né, trabalhar em agência de publicidade, foi que eu tinha feito um curso técnico de informática. Só que no curso técnico de informática, que inclusive a gente aprendia banco de dados, programação, o meu foco, na verdade, era aprender a criar site. Então, eu aprendi HTML e Flash, entendeu? E isso foi o meu grande diferencial naquela época para entrar na primeira agência de publicidade. E aí, então,
Mais de, nossa, deixa eu fazer a conta aqui. Mais de, nossa, 18 anos. Praticamente, nossa, por aí. É um bom tempo depois aí, então, de 2005 para 2017, olha o tempo que foi, 12 anos, né? 12. Eu acabei vendo a importância que era esse conhecimento de programação, né? Claro que eu não sabia, a fundo, né? Mas eu acabei aproveitando alguma coisa, né? Porque eu já tinha passado por esse caminho lá em 2005, mas assim, eu fui trabalhando isso aí no curso do Senai, que me ajudou muito, né? Na parte de lógica de programação, por exemplo. Que nesse curso de IoT, o objetivo era usar sensores, por exemplo, para criar um sistema de estacionamento. Aí você tinha que saber se o carro estava parado ou não estava, se passou alguma coisa ali ou não, entendeu? E é bem interessante, foi bem intuitivo assim a maneira que a gente aprendeu. Então, aconselho bastante aí ao Senai, lá da Santa Cecília. Bem, e terminado o curso lá do Senai, essa formatura aqui, inclusive, ó, que vocês veem aqui na foto, foi no dia 7 de abril de 2018. Aí, no dia 9 de abril de 2018, eu tive, então, a primeira aula desse outro processo aqui, ó. O que que foi isso aqui? Eu tinha me inscrito, então, no processo seletivo da Accenture, e ela fez em parceria com a Gamma Academy, né? E o processo seletivo dava um curso em qual área? Eu escolhi a área de Big Data, né? Esse processo Digital Squad também oferecia a parte de web, React, se eu não me engano, né? Visualização de dados e inteligência artificial. Mas eu escolhi Big Data, porque eu achava que era ciência de dados na época, né? Mas eu tomei uma surpresa quando eu sentei lá na cadeira, o professor, ah, pessoal, a gente vai começar aqui a estudar o Hadoop e tal, da engenharia de dados. Aí eu falei, putz, mas não era ciência de dados? Então, como eu estava ainda muito novo, fazendo as pesquisas e tal, eu acabei me confundindo também. Isso é muito comum acontecer até hoje, eu vejo isso. Então, assim, na verdade, é que Big Data, por exemplo, podemos pensar no aspecto de que você tem que organizar esses dados, mas também a partir do Big Data você tem que extrair insights. Então, uma parte que é de organizar e armazenar dados, né, está ligada à parte de engenharia de dados, e essa outra dos insights está na área de ciência de dados. Mas aí eu falei, meu, eu já estou aqui, eles estão me dando a oportunidade. E vamos lá, vamos ver o que que vai dar. E eu acabei adorando o curso, né? E foi muito bacana. O curso durou mais ou menos um mês. Mas aí, nesse meio tempo, né? Enquanto eu estava ainda lá fazendo o curso da Accenture, pô, eu usei muito o LinkedIn, pessoal. E aí eu falo aqui para vocês de novo, né? Acesse o LinkedIn aí, ó. Começa a buscar aquelas pessoas que já estão onde você quer estar. Então, eu comecei a pesquisar ali um monte de pessoas que já estavam na área de Big Data, ciência de dados, engenharia de dados, inteligência artificial. Fui buscando ali pessoas que trabalham com tecnologia, fui adicionando todo mundo, entendeu? E batendo um papo, perguntando, ah, pô, eu estou migrando de área, tem alguma dica, o que eu posso fazer? Por exemplo, até o pessoal da Accenture mesmo, quando eu estava no curso ainda, eu adicionei todo mundo, eu nem sei quantas pessoas eu já tinha lá adicionado, e eu nem trabalhava na empresa, mas eu já fui adicionando todo mundo, e perguntando, pô, vi que você trabalha em tal área, como que é a empresa, você está gostando, eu estou no processo seletivo tal. E aí, quando a pessoa já era da área de tecnologia também, eu já perguntava, ah, poxa, desculpa, me dá uma dica aí, como que eu posso melhorar meu conhecimento, né? Tem alguma dica do que eu posso fazer? E vou lá, é isso aí. Então, além do LinkedIn, aqui, beleza. Ah, então passou lá o LinkedIn, aí em um mês a gente teve a formação também do Digital Squad, aí com o pessoal da Gama, né? Essas duas pessoas aqui, deixa eu ver se vocês veem meu mouse aí, né? Ó, esse cara aqui é o professor nosso, foi o Rafael, e esse aqui era o outro professor Casimiro, e essa galera aqui atrás toda aqui, pessoal, foram os formandos aí, né? E eu cheguei a trabalhar com vários deles, foram meus colegas lá na Accenture, né? Mas vamos lá. O que acontece, pessoal? Até eu chegar nesse caminho aí de finalizar o curso lá da Accenture, né? Que até finalizar o curso, e isso foi do dia 9 de abril até o dia 2 de maio de 2018, eu não tinha ainda a resposta da Accenture. Então, assim, o que que eu já tinha feito até aquele momento ali praticamente? Eu tinha mandado aí, ó, no mínimo 180 currículos, eu tinha atualizado o meu perfil em várias plataformas de emprego. Eu tinha feito apenas três processos seletivos inovadores. Que eu quero dizer aqui, inovadores é o quê? Teve um processo que eu participei,
que era todo online. Então, a primeira pergunta era, você tem doutorado em estatística? Pessoal, eu fiz publicidade, né? Aí, claro, né? Não, né? Ah, você tem mestrado em estatística ou alguma coisa relacionada a exatas? Também não, né? Você tem artigos publicados sobre estatística? Não. Aí, pô, meu, já tem um fora ali, né? Porque não tinha nada disso. Fora outro, que era uma plataforma aí, existe até hoje essa plataforma, que é, você se cadastra lá e é meio que um Tinder dos empregos, né? Então, aí, várias empresas lá vão lá, veem seu perfil e tal. E disso daí, apenas desse processo, dessa empresa que faz os matches aí de profissionais e empresas, eu acho que meu perfil tinha sido visto umas 200 vezes, eu não tive nenhum contato. E, meu, não teve jeito, né? É, e aí, de tudo isso que eu fiz aí, pessoal, eu tive só 5 entrevistas, né? É, aliás, o terceiro processo seletivo inovador ali que eu falo é esse processo da Digital Squad, né? Que aí vocês já sabem aí, então, que eu tive sucesso com ele, né? Mas de tudo que eu fiz aí, contando os processos seletivos inovadores, eu fiz 5 entrevistas apenas, entendeu? Então, o que eu quero deixar aqui para vocês é voltar naquela ideia de que se você quer alcançar o objetivo, não pensa que vai ser fácil, entendeu? Com certeza, teve momentos aí ó, que eu fiquei sozinho, entendeu? Tipo pensando, meu, e agora, cara? Eu tô tentando, já fiz várias coisas, não tô conseguindo aqui uma oportunidade, né? Pô, o que que eu faço e tal? Você se sente angustiado, né? Você se sente sozinho. É ruim, você se sente bem mal assim, entendeu? Só que o importante é você continuar. Então aí, foi justamente o que eu acabei fazendo, não tinha outra escolha, né, pessoal? Tinha que continuar tentando e deu certo. Então, eu tinha terminado aquele processo lá da Accenture no dia 2 de maio e no dia 4 de junho, se não me engano, e isso foi tipo assim, meu, tá tendo greve de caminhoneiros, ia ter o feriado na quinta-feira e na sexta-feira, dia 4 de junho, se eu não me engano, era essa data, eles me ligaram. Então, um dia depois do feriado, falando, ó, gostamos de você, você foi selecionado aqui para trabalhar com a gente, você aceita a proposta? Claro, né? Com certeza, aceito. Depois eu comecei a trajetória, então, aí já na área de engenharia de dados. E aí é o que eu estou falando aqui para vocês, né? A verdadeira estrada para o sucesso é isso aqui, ó. Você tem uma ideia, aí você tem um plano, aí passa pela execução, né? Claro, vai ter muito obstáculo, mais obstáculo, você vai ter que manter a calma, aí você vai passar por um momento de depressão, desânimo, até chegar à primeira vitória, que é tudo isso que eu estou falando para vocês. E aí você sente um gás, você fala, puta, eu consegui, graças a Deus, né? E é muito boa essa sensação, né? Até a gente chegar nesse sucesso, que aqui sucesso é apenas que você chegou no seu objetivo, né? E esse quadro aqui que eu gosto bastante, né? É interessante, que traz aqui, e isso não é só em relação ao trabalho, né? Isso aqui é em relação a qualquer coisa que a gente quer expandir aí na nossa vida. Então, a gente sempre está numa zona de conforto, né? Então, aí você começa... Essa zona é onde você se sente seguro, né? Mas aí você começa a sentir uma inquietação e tal, e aí você chega um pouco ali na zona do medo. Ah, será que eu faço isso ou não e tal, né? E você tem que continuar, né? Às vezes você sente desconfiança também, mas se você ainda é curioso e tem realmente vontade, você começa a pular para a próxima fase, que é a de aprendizado, que é onde você vai estar lidando ali com problemas, você vai errar com certeza, só que você vai começar a adquirir novos conhecimentos e esse incômodo aí que você sente no início, né, até essa etapa de aprendizado, assim que você passa ele já se torna uma zona de crescimento, né? E aí você vai ter novas habilidades, novos conhecimentos, mas você também vai chegar, depois que você passar dessa zona de crescimento, você volta para uma zona de conforto, né? Porque você já está habituado àquela nova habilidade, aquele novo conhecimento. E por aí vai. Então eu trouxe esse quadro aqui que eu acho bem interessante, né? Para mostrar que a gente tem que sair da zona de conforto, isso não tem como, né? A gente tem que estar incomodado. E aliás, eu faço até o link lá com as artes marciais, né? Que eu quero muito voltar logo, e lá a gente vê na nossa própria pele o quanto é ruim, né? Você tá numa zona de desconforto, só que de tanto você apanhar ali no tatame, aí você acaba aprendendo algumas coisas para ficar menos desconfortável, e aí você acaba lidando melhor com as coisas. Então, inclusive, em relação ao controle emocional, que é tão importante aí, né? Como eu te falei para vocês anteriormente, né? Em relação aos aspectos comportamentais aí que as empresas tanto avaliam
no nosso dia a dia profissional. Bem, e aí chegamos então aos três fatores que a Caroline já tinha adiantado aí para vocês, que para mim são os fatores chaves, pessoal, né, para essa trajetória que eu fiz e que eu continuo fazendo, né? Eu acho que as coisas não acabam, a gente sempre começa a buscar novos objetivos e eu tô assim, entendeu? Então, mas o primeiro passo aí que eu considero é o planejamento, né? Como vocês viram, provavelmente muitos de vocês que estão aqui assistindo, né, concorrem com pessoas que têm aí 10 anos de experiência na área de tecnologia, né? E agora, o que eu devo fazer? Você tem que ter um planejamento. Então, cada pessoa tem habilidades e conhecimentos diferentes, né? No meu caso, foi porque, poxa, eu já tenho aqui a parte de comunicação, a parte de idiomas, que, né, na tecnologia, pessoal, não tem como. Se eu puder dar uma dica muito importante para vocês hoje, estudem inglês, porque se você sabe inglês, você vai no Google, você vai no YouTube, você vai procurar e encontrar respostas para aqueles problemas que você enfrenta no dia a dia, entendeu? Então, você começar a trabalhar com tecnologia é você começar a usar mais inglês no seu dia a dia, porque vai dar problema no seu algoritmo, vai dar problema no seu ambiente, você vai ter que solucionar, tá? Então, só fazendo esse apêndice aí, mas em relação ao planejamento, pessoal, é importante vocês terem uma estratégia. Então, no meu caso, que eu já tinha experiência e conhecimento na área de comunicação, eu falei, poxa, eu vou conectar os pontos, né? Eu quero trazer essa bagagem que eu tenho da área de comunicação e linkar isso com a área de tecnologia. Então, poxa, eu vou aproveitar as experiências que eu já tive e quero continuar me desenvolvendo, e tem muita coisa para aprender na área de tecnologia, né? E as empresas querem pessoas que estão aprendendo toda hora, porque sempre tem uma tecnologia nova que elas vão querer vender para o cliente delas, quando é uma consultoria, por exemplo, ou mesmo as empresas que querem contratar profissionais para elas mesmas, né? Por exemplo, quando eu fui contratado para a Raizen, a gente já tem um ambiente bem legal aqui de tecnologia, e é importante a gente estar sempre acompanhando os lançamentos para também poder atualizar o ambiente da empresa. Então, a primeira palavra-chave aí, planejamento. A segunda é foco, né? Porque ainda que a gente tenha tantas tecnologias sendo lançadas, né, pessoal? Poxa, a gente é um só, né? Então, não tem como, a gente também tem que dormir, pessoal, tem que se alimentar bem, né? Claro, aqui eu estou dizendo isso, mas assim, a gente sabe que muita gente também, né, passa por enormes dificuldades, né? E não tem como a gente também ficar comparando aqui as trajetórias das pessoas. Eu estou dizendo aqui as pessoas que já têm condições, né? Porque tem pessoas que, infelizmente, ainda aqui no nosso país, não têm condições de mudarem a vida delas, porque elas estão presas, entendeu? Em situações até mesmo fisiológicas, assim, né? Se a gente pegar a pirâmide de Maslow, elas estão ainda com dificuldades ali fisiológicas, né? Que a pessoa tem que vender o almoço para comer a janta. Assim, eu espero que isso, né, seja amenizado aí o quanto antes, porque tem muita gente talentosa que, infelizmente, fica presa, né? Por causa dessas dificuldades que ela está passando. Mas aquelas pessoas que já têm as mínimas condições aí, então, é importante ter um foco, né? E buscar aquilo que você almeja. Mas além disso, né, na área de tecnologia, como tem muita coisa, é importante a gente estar atento e saber, poxa, eu vou ver as vagas que eu gostaria de trabalhar e eu vou observar qual ou quais, algumas, né, tecnologias que sempre aparecem. Então, um exemplo prático do meu caso. Eu comecei a trabalhar com engenharia de dados, né? Mas, pessoal, assim que eu comecei a trabalhar, eu estava aprendendo tudo era aprendizado. Mas eu escolhi aprender Python, porque eu vi que o Python eu podia usar na engenharia de dados, eu podia usar no IoT, porque eu tinha feito o curso do Senai, a gente usava o C, só que eu sabia que dava para fazer em Python os mesmos algoritmos lá que a gente usava com o Arduino. Eu falei, pô, o Python é IoT, o Python é usado em ciência de dados, ainda que até aquela época o R ainda eu acho que era um pouco mais à frente do Python, mas hoje parece que se está igual, ou o Python já passou o R aí para a área de ciência de dados, né? Então, assim, o Python é muito utilizado em várias tecnologias, em várias áreas. Eu falei, meu, eu vou usar isso daí. O Python, pessoal, dá para você usar até no Excel, provavelmente. No Power BI dá para usar a Python, entendeu? Então, eu foquei nessa ferramenta. É uma coisa que eu busquei aprender também, mesmo que eu não estivesse atuando com isso nos clientes que eu passei até o momento, né? Era também aprender um pouco sobre cloud. Então, poxa, o negócio de cloud, meu, é um negócio que é interessante demais.
Muitas empresas ainda têm um ambiente antigo, mas olha só, chegou a pandemia, todo mundo estourou para cloud, todo mundo quer cloud, né? E vejam quanto foi demandado esse profissional, né? O ambiente que eu trabalho lá na Raizen, por exemplo, ele é todo em cloud, eu só preciso de um navegador Chrome, por exemplo, para poder trabalhar. Olha que loucura. Já tem tudo lá. Tem o lugar onde eu faço o protótipo, que é o Jupyter. Tem um lugar onde eu coloco os códigos nos ambientes da empresa, que é o VS Code, né? O VS Code é um editor interface que é da Microsoft. Depois, os sistemas que a gente usa, tudo é na cloud lá do Azure, né? Da Azure é a Microsoft também. Tudo é cloud. Então, assim, eu busquei algumas peças que para mim seriam bastante importantes. E aí a questão do foco. Então, o terceiro, pessoal, é disciplina. Esse daqui é um dos mais difíceis, né? Porque você pode fazer um puta de um planejamento, você pode falar, não, eu só vou estudar essas pouquinhas aqui, linguagens ou tecnologias, né? Mas que uma linguagem só, o Python, tem tanta coisa, né? Mas vamos lá, vamos supor, você escolheu Python e Cloud, até dando um exemplo. Só que e a disciplina para você fazer isso, né? Porque se você tiver tudo só num planejamento mental, não adianta nada, você tem que ter ação e atitude, né? E aí que entra a disciplina, né? Aquele superpoder lá que eu falei de fazer um pouco todos os dias. E até para dar o meu depoimento aqui, quando eu fui, então, aprendendo o Python, né? Eu trabalhava, chegava em casa, já ligava o computador, claro, comia, tomava um banho e tal, mas ligava o computador, ficava até sei lá que horas tentando fazer alguma coisa no Python, entendeu? Porque eu sabia que aquilo era importante. O Python, para mim, é como se fosse aquelas chaves de fenda que você troca a sua ponta, entendeu? Se troca para 1.000 pontas, só que a base da chave de fenda é sempre a mesma, entendeu? E isso foi na prática para mim, assim. Eu tive que ter bastante disciplina, porque, pô, você já chega cansado do trabalho, do trânsito e tudo, transporte público e tal. E aí, que horas que você vai estudar? Não tem muito como escolher, entendeu? E aí também que eu falo, né? A gente, cada pessoa tem as suas próprias condições e condições, né? Mas dentro daquilo, se a gente puder buscar fazer o melhor, aquilo que a gente conseguir fazer já vai ajudar bastante. Sempre tentando um pouquinho a mais, que é sair da zona de conforto. E aí é isso, pessoal. Acabei, não sei se eu estourei o tempo aí, mas muito obrigado a todos. Nós que É agradecemos, Guilherme, muito proveitoso assim, a live, né, com bastantes dicas e informações também para a gente. O pessoal vai escrevendo aí no chat as dúvidas, né, se tiver questões, perguntas, que a gente já vai começar a fazer para o Guilherme. E aí, Guilherme, uma coisa também que eu achei bem bacana, né, que você fala assim, das artes marciais, né, que você gosta. E acho assim, quando a gente gosta, exatamente, quando você fala disso, vem exatamente o brilho nos olhos, né? Acho isso muito bacana, que a gente, quando algo, a gente vai mudar para uma carreira nova, né? Exatamente isso que a gente tem que ter, motivação, né? Gostar daquilo que a gente faz. Fazer tudo com amor, porque quando a gente faz com amor, as coisas mudam, né? Sim, com certeza. E uma coisa também que eu ia fazer, eu vou aproveitar também, vou puxar a sardinha para o meu lado aqui, vou fazer uma pergunta. Enquanto o pessoal vai escrevendo, eu vou fazer a minha pergunta. Ô, Guilherme, você acredita que, assim, as nossas experiências pessoais, filosofias de vida, os gostos, eles acabam facilitando nessa transição de carreira? Eu acredito que sim. Sim, porque é que vamos lá, então. Eu, até um certo momento aí da minha vida, eu era bem tímido, né? Mas eu sempre gostei de me comunicar. É um pouco contraditório isso, mas eu só sei que foi assim. Aos poucos eu fui conseguindo me soltar mais, e eu acho que isso também me ajudou, entendeu? Por exemplo, durante a trajetória mesmo, essa parte de comunicação me ajudar a conversar com as pessoas, né? Quando eu decidi fazer a transição de carreira, eu já sabia que eu não seria aquela pessoa que só está no computador. Porque tem pessoas com esse perfil, e nada contra. Pessoal, até entendo. É importante que a gente seja diferente um do outro. Então, tem aquela pessoa que gosta só da máquina, tem aquela outra que não gosta nada da máquina. E eu já estou no meio do caminho. Eu gosto de fazer essa ponte, né? E foi justamente quando eu tive lá o insight para a área de tecnologia, eu pensei, meu, eu posso fazer a ponte, porque tem esse cara aqui que é muito técnico e ele vai ter uma certa dificuldade, possivelmente, de falar com o pessoal de negócio, ou ele não gosta, entendeu? Sei lá, mas tem que ter alguém que conecta essas duas pontas, né? E eu me vejo nesse papel. Inclusive, eu vi isso lá quando eu tive a ideia de mergulhar de cabeça lá na área de tecnologia, e no meu dia a dia, teve situações que eu parei e falei: meu, eu tô fazendo aquilo que eu tinha imaginado, entendeu? Então, isso é muito legal.
Isso mesmo, obrigada, viu, Guilherme? A gente já tem, acho que já, nós temos umas perguntas já, o pessoal já está fazendo aí. O pessoal, sinta-se à vontade, vão escrevendo aí no chat para o Guilherme as perguntas, aproveitem a oportunidade aí. Tem sim. É, vou até fazer um comentário também sobre a apresentação e vou me dar uma pergunta com o chat, junto com mais um adendo aqui meu dentro dela. É, você falou sobre programar em C com Arduino e programar em Python. É, realmente, eu aprendi primeiro a programar em C também, e recentemente, acho que coisa aí de 20 dias, eu comecei a mexer com Python. E, cara, o que é isso? Que diferença que é essa? Nem parecia que estava programando, eu falava, putz, é assim que é programar em Python? Que, tipo, chega a ser até prazeroso programar em Python, né? E emendando a primeira pergunta da Beatriz, ela colocou, né? Quais os primeiros passos para inserção na área de dados? E eu pego essa pergunta assim, nos dias atuais hoje, você que já está inserido, quais novas tecnologias você recomenda começar estudando? Pessoal, eu vou trazer aqui de novo, aí, ó, aqui a Caroline falou das experiências pessoais. Então, eu vou falar das artes marciais de novo. Você vai treinar uma arte marcial, você chega lá sem saber nada, entendeu? E aí você tem que ter uma base. Se você não tem a base, você não vai se desenvolver para os próximos níveis. Seja qualquer arte marcial que você tenha em mente, ou até mesmo qualquer área do conhecimento. Por isso que a gente tem um caminho, né? Eu não estou falando aqui, pessoal, em relação a se o ensino, o sistema está certo ou não, mas eu sei que tem etapas. Então, temos que passar pelo ensino infantil, ensino fundamental, ensino médio, depois teremos uma base para a faculdade, aí da faculdade do bacharel, por exemplo, vai passar para o mestrado, e depois você vai para o doutorado. Tem pessoas que podem pular isso um pouco e tal, mas são as exceções à regra. Mas a questão que eu quero colocar aqui para vocês é que tem que ter uma base. Então, em relação especificamente à área de dados, o que eu vejo como base? Primeira coisa fundamental, lógica de programação. Tem que saber lógica, entendeu? Se você não sabe lógica, você não vai aprender adequadamente uma linguagem de programação, seja orientada a objetos, como Python, ou outras, né? Seja uma mais estruturada como C, por exemplo. Tudo é lógica de programação, porque é assim que o computador vai conseguir pegar aquele texto que a gente escreve ali, que é um código, e interpretar para fazer aquilo que a gente quer, tá? E no segundo caso, eu acredito muito que é importante o conhecimento em SQL. E SQL é justamente a linguagem de dados, né? Com SQL você vai fazer seleções de dados, agregações, né? Então, assim, é como se você estivesse fazendo aquelas funções que você tem no Excel, só que na mão, vamos dizer assim, entendeu? E você consegue personalizar muito mais isso daí. Então, assim, como linguagem também aí de programação, aí não tem como eu fugir do Python, né? Porque o Python você vai usar na ciência de dados, inteligência artificial, IoT, engenharia de dados, você vai usar em tudo. Tá? Então, eu sou um pouco mais propenso ao Python. Então, como no mínimo duas bases aí que eu deixo aí fundamental é a lógica de programação e o SQL. Inclusive, no SQL também você vai usar a lógica de programação. E aí, depois, em seguida, uma linguagem de programação para você começar pode ser o Python. Mas eu não estou querendo dizer que você também não deve conhecer outras tecnologias, como, por exemplo, outras linguagens de programação que funcionam, às vezes, diferente do Python, ou mesmo conhecimento sobre cloud, né? Então, também, vai. Eu vou deixar aqui como três também aqui, pessoal. Três fundamentos aí, ó. Lógica de programação, SQL e conhecimento de cloud, como funcionam os serviços de cloud aí. Tá? E aí, a linguagem de programação você escolhe, mas eu sugiro o Python. É isso aí. Obrigada aí, Guilherme. E o pessoal também, ó, tem mais perguntas, mas também tem bastante elogios para o Guilherme, né? O pessoal falando aqui, ó, que o seu nome é sinônimo de persistência, né? Acreditar, obrigado. Foi o Adrian Arturo, é isso? Que falou isso. Ele falou, agradeceu também pelas valiosíssimas dicas e se pudesse facilitar seu LinkedIn, é isso? Vou mandar, vou compartilhar aí meu LinkedIn com vocês aí, ó. Pode deixar. Pessoal, e também a Camila Loxley também agradecendo, ó, muito didático, gráfico. A Camila falando parabéns, Guilherme, ótimas dicas. O Gustavo, o Bruno, a Emila. Deixa eu ver se não me falta ninguém, ó. Mac Dias, acho que é isso, ó. Coisas do Souza na Natureza, o Kawai, a Fátima,
A Flávia, todo mundo aí, pessoal, elogiando aí o Guilherme. Valeu mesmo. E aí, Vinícius, nós temos mais perguntas, né? Você quer? Temos mais uma aqui do Loxley 84. Guilherme, você acha que falta muito para o inglês realmente se tornar universal, ao ponto de não haver em qualquer país considerado desenvolvido um só habitante que não fale? Isso aí é difícil, pessoal, porque assim, eu vou falar assim, o meu caso, eu gosto de comunicação, então para mim foi natural buscar conhecer outros idiomas, ainda que o inglês eu tenha iniciado o estudo, porque é uma coisa meio que obrigatória, né, desde quando a gente é criança e tal, e meus pais também, principalmente meu pai, ele fala, meu, você tem que estudar inglês porque é usado, né, e é demandado aí pelas empresas e tal, então isso... Eu tive aqui uma influência forte do meu pai em relação ao inglês, mas como eu gosto de comunicação, eu fui buscar até outros idiomas, entendeu? Mas a respeito do inglês, é importantíssimo. Eu tenho certeza que se aqui o Brasil, em geral, né, se a gente tivesse mais pessoas falantes, né, proficientes aí no inglês, a gente conseguiria muito mais coisas aqui dentro e fora também, tá? Só para vocês terem uma ideia, a última estatística que eu vi, né? Ah, aquela pesquisa que fizeram, eu não vou saber da fonte aqui, pessoal, mas se vocês jogarem no Google, sei lá, vocês vão ver que é 1% da população brasileira que fala inglês. E aí, tipo, é pouquíssimo, entendeu? E aí você olha um país, por exemplo, como a Índia, né, que faz parte lá do BRICS e tal. Meu, a Índia, todo mundo lá praticamente fala inglês. E eu não sei se vocês sabem. Dentro da Índia tem diversos idiomas. Eu já conheci um cara que eu acho que era três idiomas que ele falava, entendeu? Indiano. Ou seja, já tá com ele isso, entendeu? Então é importante a gente estar tá buscando conhecimento em inglês e até outros idiomas, porque, por exemplo, aqui na América Latina mesmo, meu, espanhol. Ah, espanhol é difícil ou é fácil? Pessoal, vai depender da percepção de cada um, entendeu? Mas o que a gente não pode negar é o seguinte: é que o inglês e o espanhol. É importante para a gente fazer negócios, entendeu? É isso, né? Em relação aqui ao aspecto que a gente está conversando aqui, né, de profissional. Poxa, você vai atender uma empresa lá do Chile? Você tem que saber espanhol, pô. Você vai querer que ele fale português? Ele é seu cliente, vamos supor assim. Então, o melhor é que nós sejamos o fornecedor, né, do que eles, porque assim a gente quer trabalhar para eles e aí isso a gente vai aportar dinheiro aqui para o nosso país, por exemplo, entendeu? Então é nesse sentido aí, mas acreditar que todo mundo vai ser fluente aí no inglês no Brasil, Locksley, né? Locksley. Isso. Eu acho que, infelizmente, assim, isso daí, cara, a gente não vai conseguir não tão cedo, devido a outros tantos problemas que a gente tem, como eu estava falando, tantas pessoas que passam tantas dificuldades que são tão básicas, e aí você vai exigir do cara falar inglês, entendeu? É complicado. E não só. Ah, você está falando aí até de. Deixa eu ler aqui de novo a pergunta. De realmente se tornar universal ao ponto de não haver em qualquer país considerado desenvolvido. Então, mas olha só, quantos países já são considerados subdesenvolvidos? Aqui mesmo, o Brasil, a gente é subdesenvolvido, cara. Entendeu? Talvez realmente os países que são desenvolvidos, esses já falam inglês. Porque, por exemplo, o Canadá já fala, tem a parte lá que é anglófona, tem a parte que é francófona. A Alemanha, se você for para lá. Todo mundo fala inglês, entendeu? A França é um país desenvolvido, mas lá o pessoal, o que eu vi na prática, tá, pessoal? Eu fui até professor de francês, vocês viram aí e tal. E eu cheguei aí para a França, é que o que eu vi, tá, pessoal? A minha experiência. Porque falam que lá os franceses têm preconceito de falar inglês, mas o que eu vi não foi isso. O que eu vi foi que eles têm vergonha da maneira que eles falam inglês. Porque o sotaque do francês é tão forte que quando eles falam inglês. É um negócio meio absurdo, assim, é sério, porque é muito diferente. Até a gente olha uma palavra em francês e fala, poxa, olha quanta letra junta aqui, vogal junta e tal, e eles falam às vezes só um som, entendeu? Imagina só eles falarem outro idioma, com aquela cabeça de que, nossa, várias letras. Pessoal, é meio complicado isso. Mas os países desenvolvidos com certeza falam mais inglês. Se pegar a Alemanha, eu nem sei, deve ser o um percentual altíssimo. A Holanda também, a Holanda. Tem lá o holandês, que é o idioma padrão, o Dutch, só que, meu, pessoal, todo mundo fala inglês lá. Né? Então, dos países desenvolvidos, é fácil a gente falar que provavelmente todo mundo vai falar inglês. Só que, infelizmente, aqui ou em outros países, né, subdesenvolvidos, ainda é muito complicado.
É verdade. E seria algo assim que precisaria estar na escola, né? No ensino básico, né? Para já incentivar desde cedo as crianças a aprenderem uma nova língua, né? Sim, exatamente. Mas aí tem muitas críticas que eu poderia fazer aqui à questão de ensino, porque tem crianças aí, pessoal, infelizmente, eu espero que vocês também sejam pessoas sensibilizadas com isso. Tem crianças que vai para a escola para comer. Aí Sim. Você vai exigir que ela estude inglês e o pai dela, às vezes, manda ela trabalhar. É difícil. É uma triste realidade mesmo. Eu também tenho uma quedinha, assim, pela área da educação, então a gente podia falar aqui, ficar aqui a noite inteira falando, mas é bem complicado mesmo. É, temos mais uma pergunta, Guilherme, da Flávia Luiz Pereira de Souza. Tá. É, qual momento que você pensa que foi o mais difícil na sua carreira e o momento em que você percebeu que estava no caminho certo? O momento mais difícil? Ah, não tenha dúvidas, esse momento quando você se sente sozinho. Então, aí eu vou falar que não apenas quando eu fiz a transição de carreira, porque quando eu estava trabalhando como autônomo, também eu estava sozinho em um momento, entendeu? Então, eu ter que buscar clientes ali, alunos, né, para as aulas, eu ter que pensar maneiras diferentes de dar aula, ou de, poxa, como eu posso vender melhor minha aula? Então, eu acredito que todos esses momentos que eu acabei tendo que, buscar algo maior, assim, foram momentos difíceis, né, até pela questão da persistência aí, que o rapaz falou que o meu sobrenome aí é persistência, o que é sinônimo de persistência, mas não tem outro jeito, eu tive que continuar, né, eu vejo as coisas assim, até uma hora dar certo. Então, eu tive lá a fase que eu trabalhei na área de comunicação, foram 8 anos, depois eu trabalhei como professor de francês, uns 4 anos, e aí teve também a fase da transição, que eu passei e comecei a atuar na tecnologia. E aí, essa fase de transição, então, também como empreendedor, você tendo que se virar sozinho, né? Foi difícil, mas acabei superando e cheguei no caminho certo quando eu percebi que eu consegui, então, por exemplo, alcançar, né, essa oportunidade na Accenture. Que eu falei, putz, aquilo que eu fiz valeu a pena. Aliás, um detalhe que eu esqueci de comentar, pessoal, quando eu, então, algum tempo depois ali que eu estava fazendo o curso da Accenture, eu parei a graduação de engenharia de computação, entendeu? Porque eu decidi focar toda a minha energia naquele curso, porque eu vi que, essa é a grande oportunidade que eu tenho. E aí eu apostei todas as fichas ali, entendeu? O que eu estava buscando de vagas, o pessoal queria profissionais, não profissionais, sim, estudantes, né, que estivessem no quarto ou no quinto ano. E eu estava apenas no segundo semestre da faculdade. Eu falei, eu vou esperar tudo isso para ter um trabalho? Então, quando eu passei no processo seletivo da Accenture, foi isso, né? Qual a estratégia que eu usei? E aí entra aquela parte do planejamento que eu já tinha comentado. A estratégia foi essa. E aí eu arrisquei aí. Uhum. E quando deu certo, putz, eu falei, legal, né? Tô dentro, agora sim eu tô num caminho muito certo aí. É uma motivação, né? Quando você passa assim, é algo que dá até um alívio, né? Nossa, demais. Dá muito. Nossa. O pessoal também. Pode falar, Vinícius, desculpa. Não, imagina. Eu ia falar que a gente já tem outra pergunta já. É que o tempo tá ficando apertado. Vai lá. O Pedro, ele colocou: muito obrigado pela história inspiradora e pelo conteúdo. Sobre a aplicação no business da Ryzen, quais técnicas de machine learning vocês têm mais demanda? Ô, Pedro, eu atuo mais na área de engenharia de dados, tá? Então, eu não sei te dizer explicitamente, assim, qual é a técnica de machine learning que a gente mais usa, tá bom? Mas a gente tem projetos nessa área de inteligência artificial, inclusive eu estava comentando aqui com o Vinícius e a Caroline antes da gente entrar aqui ao vivo, né? Que, por exemplo, a gente tem veículos não tripulados e são autônomos. Ou seja, é um drone que você solta, é tipo um aviãozinho, e o aviãozinho fica dando volta, assim, na terra lá que planta a cana-de-açúcar. E ele reconhece se tem erva daninha, ou se tem o caminhão lá que fazia um outro trajeto, entendeu? Tudo para otimizar os processos. E, claro, isso depois, esses dados coletados automaticamente aí, aliás, automaticamente não, de maneira autônoma pelo drone, né? São coletados e passa por um processamento e um sistema que a gente criou. E aí sim usa inteligência artificial, né? Claro, antes tem que passar pelo projeto lá da engenharia de dados para gravar isso, mas em seguida tem um algoritmo que acaba sugerindo ali ações para o pessoal fazer e otimizar, por exemplo, essa plantação. Muito bom. Acho que nós temos também mais umas perguntas. Dá tempo ainda do Guilherme responder? Eu estou aqui, vamos lá.
Dá. É da Camila, né? Ela falou boa noite a todos. Guilherme, qual a sua opinião para quem quer começar do zero nessa área com 30 anos? É, pessoal, eu comecei com quase 30 anos, né? Quando eu decidi fazer a transição de carreira, isso foi em 2017, então eu tinha 29 anos praticamente. E assim, meu, é você entender as áreas de tecnologia, por exemplo, ou as áreas de dados que você se identifica mais, né? E aí, a partir do que você vai perceber isso? As coisas que você gosta, eu gosto muito de matemática e estatística. Pô, legal. Onde você vai mais usar isso é na ciência de dados. Ah, eu gosto disso, mas não é exatamente o que eu prefiro fazer. Eu gosto mais de organizar as coisas. Gosto de organizar coisas na minha casa e tal. Meu, essa parte tem a ver com engenharia de dados, porque você vai ter que organizar os dados, você vai ter que ordenar algoritmos, entendeu? Cada passo que o algoritmo vai fazer. Por exemplo, na parte de visualização de dados. Também envolve organização, envolve também um aspecto visual. Então, no meu caso, pessoal, até eu trabalhei com comunicação visual. A minha ferramenta principal de trabalho era o Photoshop, o pacote Adobe, Adobe Illustrator e tal. Eu trabalhava com imagem. Então, para mim, assim, é algo que eu gosto também, né, essa parte de visualização de dados. Não é o que eu atuo, né? Mas com certeza eu tenho uma predisposição para isso, porque eu tive um caminho que me levou a isso. Eu sei usar as cores assim. Eu não estou falando que eu me visto bem com cores combinadas, isso aí na moda de roupa eu acho que eu estou meio por fora, mas quando fala ali de combinar cores para visual, quando vai passar uma informação através de cores e formas, né? Aí eu acho que eu posso aproveitar, por exemplo, essa experiência que eu tive, né? Então é conectar as coisas, né? Qual área que você percebe que você mais conecta os pontos, né? Quais pontos? Aqueles das suas experiências, daquilo que você gosta, do seu conhecimento e também daquilo que você quer continuar a aprender. Porque o dia a dia aí na tecnologia é isso, é sempre buscar aprender, sempre vai ter desafios diferentes, sempre vai dar um problema. Então, é importante entender, pessoal, que você vai entrar na área de tecnologia, de dados e tal, meu, vai ter um problema ali que vai surgir do nada, você vai ter que resolver. Entendeu? É mais ou menos que nem um médico que ele sabe que ele vai ter que fazer plantão, né? Na área de TI, às vezes a gente faz isso também. Então, se vai entrar na área de tecnologia, dados, sabe, meu, em algum momento é possível que eu faça, né, algum plantão, vamos supor assim, entendeu? E é isso, e você continuar buscando sempre aperfeiçoar inclusive aquelas coisas que você já precisa fazer ou mesmo adquirir novos conhecimentos. Mas muito obrigado aí pela pergunta, Camila. Valeu. Obrigada, Camila. Obrigada, Guilherme. Temos mais umas perguntas aqui da Flávia. Flávia Manda aí. Souza. Para quem quer entrar na área de dados, o que não pode deixar de estudar? Ah, eu vou voltar aqui e falar, né? Lógica de programação e SQL. E agora não, né? Mas a questão da cloud aí está muito forte, então é importante estudar os conceitos de cloud, porque cada vez mais as empresas vão fazer isso, pessoal. Para eles vale mais a pena, porque vamos supor, você quer fazer um processamento de dados, você vai ter que manter um servidor na sua empresa, ou você pode usar aquilo só quando você precisar fazer o processamento, ainda mais quando é pontual. Ah, eu tenho que fazer uma vez por semana o processamento de tal base. Poxa, você faz isso numa máquina lá na cloud, na nuvem, lá seja do Google, Amazon ou Microsoft, entendeu? Armazena esses dados em um outro serviço que é mais barato também, para visualizar os dados e tudo, e pronto, entendeu? Então, acho que esse tripé aí de conceitos aí, né, lógica de programação, SQL, na verdade, uma tecnologia também, uma linguagem, né, de dados. E Cláudio, estudar conhecimentos de Cláudio aí. Obrigada, Guilherme. Obrigada, Flávia, pela pergunta. O pessoal aqui, Guilherme, agradecendo aqui no chat, ó. O pessoal Tá aqui. falando muito obrigada. O pessoal agradecendo pelas respostas. Sim. Vamos ver o que mais. O Locksley comentou aquela hora da pergunta, né, que você respondeu. Ele falou que na França o pessoal não gosta de falar. Na Alemanha ele mora numa cidade bem pequena e o pessoal de lá não falava muito bem, né? Eu acho que ele pensa que talvez daqui a uns 100 anos a comunicação seja quase exclusiva. Aqui o pessoal, a Natália também, Brasil, Pedro, o pessoal agradecendo aqui, a Camila, a Flávia, o pessoal Valeu. agradecendo aqui. Guilherme. Que bom que vocês estão gostando, hein, pessoal? Eu tô falando muito aqui, mas estou mandando esses elogios aí.
Eu tenho uma pergunta que você deixou com dúvida, e até eu acho que talvez você consiga sanar. Vamos lá. Qual que é a diferença entre um engenheiro de dados e um cientista de dados? Bom, vamos lá, isso é comum acontecer. E aí, pessoal, basicamente é o seguinte: eu vou começar primeiro da minha área, que é a engenharia de dados, tá? Porque assim, se não tiver engenharia de dados, não tem projeto de dados. Basicamente é assim, porque o engenheiro de dados, ele é responsável pela coleta dos dados, tá? Coleta, armazenamento, opa, desculpa. Coleta, armazenamento, processamento dos dados, né? Um tratamento que seja necessário, né? E depois disponibilizar esses dados. Para quê? Para que venha a outra ponta, que vamos supor, pode ser o cientista de dados, ou mesmo a pessoa que trabalha com a business intelligence, né? Que seria a visualização dos dados, para eles já terem o dado pronto. Então, assim, o engenheiro é quem vai coletar, armazenar, fazer algum tratamento se necessário e disponibilizar esses dados para quê? Para o cientista pegar esses dados e, a partir desses dados que ele vai analisar com técnicas estatísticas, né, com algoritmos supervisionados ou não supervisionados aí de inteligência artificial, ele vai extrair insights, né? E todos os profissionais aí que estão envolvidos com a área de dados, né? Vamos dizer assim que tem três áreas que ele tem que conhecer alguma coisa. Que é a parte de exatas, né? Então, estatística, matemática, mesmo que eu, como engenheiro de dados, eu acabo não usando a matemática como o cientista usa, mas eu tenho que usar também, porque eu tenho que estar atento a, por exemplo, quantidade de dados que eu vou ter que armazenar, ou mesmo quando eu preciso criar alguma métrica ali para o cientista, eu tenho que saber como fazer isso. Né? Mesmo que seja uma coisa de média. Aliás, a média já tem a função lá que é automática, mas algumas coisas não, tá? Até eu vou dar um exemplo aqui. Por exemplo, se eu te der uma data, hoje aqui, ó, dia 28 do 7, aí eu quero que você fala para mim quando, em qual semana essa data encaixa. Vamos supor que a semana começa sempre na segunda-feira. Então, da segunda-feira até o domingo, a gente tem 7 dias, 7 datas. Sendo essa semana aqui, pessoal, a gente está pegando do dia 26 de julho ao dia 1 de agosto. Eu quero que cada uma dessas 7 datas seja relacionada à segunda-feira da respectiva semana, ou seja, do dia 26. Como que eu faço isso? Dá para fazer pela matemática, entendeu? Porque dia da semana, na linguagem de programação, por exemplo, o Spark vai ter um número relacionado a ela. Então, o domingo é o dia 1. A segunda é 2, até o sábado, né, que é o 7. E a partir de uma matemática que você faz de subtração ou soma, você consegue fazer, não, então pega esse número, menos esse número e tal, e aí você consegue fazer com que cada dia desses aí, do dia 26 ao dia 1 de agosto, estejam relacionados ao dia 26, entendeu? Então, tipo assim, matemática é importantíssimo, estatística também. Então, tem essa área de exatas, aí vem a parte de negócios. Então, vamos lá. Na Raizen, né, eu não estou alocado em projetos que trabalham com dados do agronegócio, né, das plantações e tal. Eu estou alocado na parte de lojas da Shell, né, aquelas lojas de conveniência Select. E aí a gente também agora está com umas lojas da OXXO, que é uma nova marca aí, pessoal, de mercadinhos que chegou no Brasil aí o ano passado. A gente já abriu loja lá em Campinas, tem agora em São Paulo também. E eu trabalho com os dados dessas lojas. São dados relacionados à promoção da loja, dados também relacionados à ruptura de loja. Ruptura é quando falta produto, tá? Então, assim, eu tenho que entender alguns conceitos, né? O que que é um código de produto? Ou o que que é a categoria? Eu tenho que ter algumas coisas assim, por quê? Para eu poder me comunicar com as pessoas do projeto, né? Não sou eu hoje que faço a ponte com a área de negócios da empresa que cuida só disso, né? Eu trabalho no centro de analytics, a gente tem uma pessoa que é o analista de negócios, que ele é essa ponte que eu comentei que eu gosto de fazer, entendeu? Ele vem até nós, time técnico, já com os problemas que o pessoal de negócio, né? O pessoal de negócio que eu quero dizer, a área comercial da empresa, por exemplo. Que a área comercial sabe dos números comerciais lá, de loja, quanto está vendendo, quanto não está vendendo. Esse analista de negócios, ele traz para a gente essa informação, traz as necessidades desse time comercial
E nós, como parte técnica, seja na engenharia de dados, na ciência de dados, nós temos que traduzir isso para uma linguagem que o computador entenda e depois retorne para nós com uma linguagem que nós e a área de negócio também entenda, certo? Então, tem esse aspecto também, essa área de negócio. E a terceira é a tecnologia, né? Então, temos aí a área de exatas, que envolve a matemática e estatística, a área de negócios e a área de tecnologia, que envolve tudo que é computação aí, pessoal. Então, é importante a gente saber linguagem de programação, saber até mesmo a arquitetura de um computador. Ainda que seja cloud, ele usa memória, ele usa processamento, ele usa armazenamento, entendeu? Então, conceitos básicos de um computador, né? Da arquitetura de um computador, de um sistema operacional, é importante. Aliás, eu queria adicionar aqui um conhecimento que é importantíssimo aí. Então, junto à lógica de programação, SQL e cloud, o outro que eu posso citar aqui, né, é o Linux. Entendeu? Você tem que saber Linux. Ah, mas é difícil, é estranho, eu não uso e tal. Não, mas assim, todos os servidores, quase todos, né? Os servidores que a gente acaba tendo contato aí, quando você atua na área de tecnologia, estão em Linux, usam Linux, entendeu? Então, é necessário saber esse tipo de coisa. É isso aí. Obrigada, Guilherme. Bom, claro, então... a pergunta foi... qual a diferença do engenheiro e do cientista de dados? Ficou claro, Vinícius? Ficou. Ficou muito. Eu achei que tinha coisa interessante para falar. Nossa, obrigada. Sensacional. Valeu. Ô, Vinícius, agora você vai dormir mais tranquilo, sabendo a diferença aí. Então, e é o que aconteceu comigo, Vinícius. Quando eu me inscrevi lá no processo da Accenture, eu vi lá Big Data, para mim Big Data, pô, é ciência de dados, entendeu? E foi o que eu segui. E aí depois... no primeiro dia o professor já falou, a gente vai estudar o Hadoop e tal, aqui o curso de engenharia de dados e tal. Eu falei, putz, meu, não era ciência de dados? Mas eu fiquei e adorei, entendeu? E realmente, eu falo isso para todo mundo. O dia lá que eu não vou lembrar o dia, infelizmente, mas o dia que eu tomei a decisão de ir para a área de tecnologia, né, e ter feito essa transição, ter tomado essa decisão, né, foi uma das decisões mais acertadas aí da minha vida, assim, meu, porque eu sou bem feliz, assim, na área, eu vejo a perspectiva que existe para a área, que eu vejo para mim também, de continuar crescendo e tudo. Claro que aí, dentro daqueles três fatores, né, planejamento, foco e disciplina, que tem que estar equilibrado, senão é complicado. Verdade. Ô, Vinícius, parece que tem mais perguntas no chat, o pessoal comentando. O Coisas do Souza na Natureza fez um comentário ou uma pergunta. Quanto à disciplina, qual te ajuda mais? A arte marcial em sua profissão ou o contrário? Parabéns pela palestra. Valeu. Coisas do Souza, né? Não sei, eu vou chamar de Souza. Ô, Souza, é o que acontece. Eu já pratico artes marciais antes de estar na área de tecnologia, né? Mas eu acredito que até... deixa eu pensar. Eu acho que essa parte de disciplina aí eu acabei praticando bastante com artes marciais mesmo. Eu acho que eu sempre fui ligado um pouco com isso, porque meus pais sempre pegaram muito no meu pé em relação a estudar e tudo, né? Eu sempre pratiquei esportes. Claro que eu sonhava em ser jogador de futebol. Você acha que eu sonhava estar aqui com vocês? Não, né? Eu queria ser jogador de futebol. Quando eu tinha 12 anos lá, todo mundo quer ser jogador de futebol. Então... depois de um tempo, eu acabei mudando de ideia, porque eu falei, meu, não consegui passar em nenhuma peneira, e agora? Então, 15 anos, eu fui fazer o curso técnico de informática, e um pouquinho depois eu comecei as artes marciais. Então, assim, eu tive sempre uma carga dupla aí de trabalho e estudo, mas eu acredito que as artes marciais influenciaram bastante isso, sabe? Mas eu acho que eu já tinha um pouco uma inclinação para essa questão de disciplina aí, entendeu? Então veio antes, sim, da profissão. Mas depois eu sonhei em estar aqui com vocês, tá, pessoal? Então depois que eu tinha 15 anos, eu falei, não, essa aqui já era. Aí eu sonhei em ir para agência, aí eu fui para agência, depois eu sonhei em ser empreendedor, fui professor de francês, depois eu sonhei em estar aqui com vocês na área de tecnologia e tamo junto. Que bom pra gente, ainda bem que você teve esse sonho e agora tá com a gente, hein? E os sonhos continuam aí, né? Isso não para também. Ah, não pode parar. É importante ter objetivo, é importante.
Mas a área toda, né? Assim, todo o pessoal agradece por você ter seguido sua profissão e também nós, do Linear, estamos honrados você aceitar nosso convite de ter participado, então a gente fica muito feliz. Eu que agradeço aí, foi muito bacana aí. Gostei muito. O pessoal aí comentou, né? A gente agradece também o pessoal que participou com a gente no site, no YouTube. Depois, para quem não conseguiu assistir toda a live, depois vai ficar gravado no canal. Então, pessoal, não se esqueçam de se inscrever no nosso canal, ativar as notificações para sempre ficar ligadinho quando for aparecer um novo vídeo. Também se inscrever nas redes sociais do Guilherme, né? Ah, com certeza, até deixa eu falar disso. Pessoal, não só nas minhas redes sociais, mas eu quero enfatizar bastante aqui que a gente tem, então, o canal da Escola Livre de IA, né? Então, lá a gente também tem bastante conteúdo para vocês. Com certeza, me acompanhando aí, seja no LinkedIn, no Instagram, eu acabo publicando menos, mas no LinkedIn eu sou bem ativo, tá? Então, eu sempre publico lá os conteúdos que a gente tem na Escola Livre de IA. A gente teve já aula sobre Python, inclusive foi essa semana. Eu acompanho o professor Marcos Vinícius. A gente já teve aula de Linux, que é outro conhecimento que eu falei aqui, com o professor Romerito. SQL, provavelmente a gente já teve alguma aula aí do passado, mas provavelmente a gente vai novamente na aula de engenharia abordar sobre isso, entendeu? E temos aí também a trilha de o curso livre de inteligência artificial, que é ciência de dados, e também esse de engenharia de dados. Então, assim, o caminho que você quiser seguir, a gente vai ter um curso lá. A gente tem, inclusive, até um curso, esse já é pago, né? Mas é um curso de visualização de dados também. Aí, quem quiser também, fica à vontade. Olha, obrigada mesmo. Então, pessoal, fica ligado aí, entra nas redes sociais, no YouTube também, né? Da Escola Livre de Inteligência Artificial. Mais uma vez, eu agradeço mesmo, Guilherme, e a todo o pessoal também, pela participação. A gente fica muito feliz quando o pessoal vai interagindo com a gente. Valeu. Obrigadão. Agradeço a todos aí. Galera, obrigado por ter assistido aí, Guilherme. Obrigado pela troca de experiência que você propôs aqui, falar pra gente como é que foi se inserir nesse novo mercado, né? Porque tá surgindo muita coisa ainda, é muito dados para ser tratado, né? Não, e as novas tecnologias, experiências, ao público nosso também que participou e pôde trazer perguntas para fomentar, né, a nossa live aí, para a gente fazer uma troca de ideia bem legal. E ao Linear por estar proporcionando um evento aqui para a gente, que a gente está aí organizando já um tempinho para poder trazer essa galera aqui. Com certeza. Ô, Guilherme, a gente deixa agora esse minutinho final para você, deixar livre para você quiser dar um recado final para o pessoal, comentar alguma coisa, sinta-se à vontade. Sim. Novamente, né, agradecer você, Caroline, Vinícius, o Ivan que estava aqui antes aí nos bastidores, a Flávia também esteve aí conosco, até mesmo ela que fez o convite aí ao grupo, né, Linear em geral. Muito obrigado pelo convite, parabéns pela iniciativa, sucesso. Eu quero também dizer aqui, aproveitar, né, a gente tem oportunidades também abertas lá na Raizen, né, na área de dados e também tecnologia em geral. Então, é só acessar aí o Google, coloca lá, GUP Raizen. GUP é G-U-P-Y, que é uma plataforma que o RH começou a usar aí para recrutamento, né? E tem oportunidade lá. E aí é isso, pessoal. Então, façam seu planejamento, tenham foco, né? E continuem com disciplina aí. Com certeza vai ter momentos difíceis, mas até pela minha própria experiência, eu posso falar que quando isso passa, além de ser um grande alívio, né? Você se sente muito bem. Então, é uma das decisões mais acertadas que eu já tomei na minha vida, para vocês terem ideia, né? Do quanto isso me deixou feliz, né? Então, mesmo se eu não tivesse conseguido, claro, eu sou muito grato, né? Inclusive lá, a Accenture que deu a primeira oportunidade, porque a primeira oportunidade parece que é sempre a mais difícil, né? Isso não tem como ser diferente, mas ainda que se não fosse naquele dia, naquela oportunidade, eu ia continuar buscando, porque, sei lá, algo me dizia, eu tinha sentido isso, que eu devia entrar na área, aproveitar essas oportunidades e ir atrás. Então, se você também sente isso com você, siga esse seu sonho, esse seu objetivo e, putz, vai dar certo. Ainda mais na área de tecnologia, pessoal. Se eu não me engano, em 2025, vão ter 500 mil vagas abertas. Assim, é um número absurdo. Depois, coloquem aí no Google aí, entendeu? Que vocês vão ver quanta vaga que tem aberta. Eu quero muito que as empresas abram mais espaço para quem está começando, como eu também comecei um dia. Então, fica aí também esse meu pedido às empresas aí.
É isso aí. Muito obrigado a todos, pessoal. A gente que agradece, Guilherme. Valeu. Então, também, né, Vinícius, a gente deixa para o pessoal lembrar que nosso evento ele foi feito em 3 dias, né, ontem, que nós falamos sobre Deep Learning, e aí, se o pessoal, como já até o Vinícius comentou no começo, né, se você não assistiu, tá lá gravado no nosso YouTube, então aí não perca, né, assim que terminar esse vídeo, corre para lá e assiste o outro vídeo de ontem. Aí hoje, se você também não conseguiu assistir toda a live de hoje, vai ficar gravada no YouTube, e amanhã também nós teremos a última live, né, do evento, que vai ser com o tema de empreendedorismo e inovações no setor florestal, com o professor doutor Saulo Guerra. Então, também o pessoal fica ligadinho aí. Amanhã, às 7 horas, estamos de volta, né? Vai ser o Ivan e a Natália, vão ser os moderadores com o professor Saulo. O pessoal não deixa de assistir. Muito bom. Legal. Valeu, pessoal. Valeu, galera. Obrigada, até mais. Obrigado. Boa noite a todos. Boa noite a todos. Valeu. Bom descanso. Obrigado.